mais uma aula de matemática e agora o assunto é sério professor Maurício não que antes fosse brincadeira mas eu acho que agora mexeu com dinheiro no bolso a galera movimenta e aprende rapidinho na é verdade ah, então então quer dizer que ele é sério no ponto de você vai usar para o Enem você vai usar para o Saeb você vai usar para nossa avaliação você vai usar na vida. Ah, pronto. E, então. e essa parte de sentido. usar na vida é a melhor. Por quê? Porque daí você começa a se organizar. E uma pessoa organizada nos todos os detalhes é uma pessoa que consegue viver melhor, viver despreocupado, porque ele está todo organizado. Então, a matemática financeira ela nos mostra um ponto muito importante da matemática. Ela vai ser muito cobrada no Enem Sim. e ela nos dá direcionamento para uma educação financeira. Se não me falta a memória, ah, eletiva, foi até né? tema de uma eletiva é. do primeiro não, ano. Foi muito legal isso, porque a educação financeira ela envolve a matemática financeira, mas a educação financeira todo mundo tem que ter. Né? A matemática financeira, às vezes, não é todo mundo que tem afinidade, né? Com os cálculos e tudo mais, mas a educação financeira, a gente ser mais econômico, a gente ter consumo consciente, então tudo isso envolve a educação financeira. Isso aí serve para todo e qualquer ser humano. Então, tá top porque a gente contribui, né? A matemática financeira contribui com a educação financeira, mas você aí tem que ser educado financeiramente para vocês né? estão crescendo, Há várias conversa de vó, ah, né? Vocês estão crescendo, vocês estão. Vocês né? estão tudo grandão já. Tão tudo Vamos grandão, uns aí já estão maiores de idade, já quer comprar sua moto, quer comprar seu carro, né? Quer, já Tem uns que já estão pensando, tem em casar, você acredita, professor Maurício? É, Eu tô te dizendo. Mas tá bom, é Beleza, nova. né? Tem que ter trabalho para sustentar, e aí tem que ser organizado. Aí né? vem, um planejamento aí vem... financeiro. que vai querer viajar? Aí vem os filhos. Aí... aí quando vem os filhos, o negócio fica mais pegado. É. Porque a educação financeira já extrapola o campo do eu. Hum. E aí entra um outro, que agora é minha responsabilidade. Olha, ah, aí. aí fica melhor. Olha, tanta filosofia financeiramente <laughs> falando, mas isso tudo é verdade, tá? A gente começa a se planejar para não gastar mais do que ganha. Eu... Isso é muito importante, né? Sem falar nos imprevistos, né, professor Maurício, que é sujeito a acontece, acontecer, acontece. né? Acontece é isso. E quando. às vezes entra alguns gastos aí que a gente não estava contando, né? Então. É dessa forma, beleza? Mas vamos para a nossa aula. A gente vai começar a matemática financeira, primeiramente trabalhando a porcentagem, porque porcentagem está em tudo, né? Quando a gente for trabalhar os juros, as taxas, né? De juros simples, juros composto. Tem que saber porcentagem. Tem que saber porcentagem. Então a gente sempre dá esse primeiro passo aí dentro dessa ordem, né? Dessa sequência lógica, para você ir é, sendo pré-requisito para as outras aulas aí, você dar conta do recado. Certinho? Vem com a gente, aula de número 30, olha lá. Falando, então, em matemática financeira, na sua primeira parte, a gente vai trabalhar a porcentagem. porcentagem. E aí, né, Ou pegar a canetinha aqui. Aula de número 30, o assunto é a porcentagem. E a matemática financeira vem sempre trabalhando muitas situações, né? Quer dizer que partiu estudar matemática porque a gente vai precisar da matemática financeira no nosso dia a dia, né? E a pergunta que não quer calar, e eu adoro ela, né? Ela sempre... Olha, estamos até combinando hoje, olha lá é com é ela. É verdade. <risos> né? <risos> eu fico morrendo. <morela>, porque... <laughs> Parece minha filha essa, né? Eu acho que os meninos pensam que é. Então, afinal, o que é porcentagem? A galera sabe, né? Oh, Vai não. lá numa loja, lá no tá lá o distrito, né? Vamos lá, no distrito de Calama. Tem uma loja não, legal não. lá, eu comprei lá. <laughs> comprei, comprei lá no distrito de Calama na loja. É, é uma longa história, mas é. comprou, ela comprou lá. Comprei lá. Então estamos no Distrito de Calama e a loja tá lá, como né? É que, como é que é o nome dele? É o é professor. O, o, o esposo da dona é da isso. loja? É o. Vamos lembrar. Que a gente até tava gritando ele lá na, <laughs> na beira do rio. É eu... o. <laughs> Fugiu. Fugiu agora. <laughs> né Jeff, não. Je não. Joff? Joff? Joffer! Joffer. Acho que é Joff. É. Joff, chama o Joffi! É. é por aí, é mais agora a gente esqueceu. Mas assim, aí você vai lá, passa ali no distrito, escala e na loja diz assim. É, toda loja com 30% de desconto, aí todo mundo gosta, né? Aí compra toda loja, e traz Porto toda loja. A loja está com 30% de desconto, então quando fala em porcentagem, quando diz o que, que é, a gente já consegue entender, né? Então a porcentagem, a gente vai explicar para vocês o que, que é e claro, hum, vamos aplicar aí na sua vivência, nas situações bem práticas para você entender cada vez melhor. Olha lá então, a porcentagem para vocês, matematicamente falando, vamos lá. No segundo ano você aprendeu conceitos básicos de porcentagem. Vocês lembram? Lembram desses conceitos básicos de porcentagem que vocês estão no segundo ano? Pois é, agora nós vamos rever esses detalhes e vamos pegar algumas dicas e alguns macetes para facilitar para nós essa questão todinha aí. Beleza, né? Então vamos lá, porcentagem é frequente, né, no uso do nosso cotidiano, né? Reflete em acréscimos ou reduções em preços, números ou quantidades sempre tomando por base 100, 100. né? Então o nome porcentagem já remete a algo que a gente é, estuda, né? Que é o por 100, né? Uma por razão 100. centesimal, né? É uma razão uma divisão, onde o denominador é 100. Beleza. Então é por 100, por isso, que a gente vai pra porcentagem. Vamos fazer um jogo rápido aqui de cálculos com vamos, porcentagem? Vamos, vamos, vamos lá. Bibi, será que eles conhecem o Papa Léguas? Ah, <laughs> deve ter. Deve, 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 um é, esses, esses dias eu vi o desenho do. Bibi, do... Bibi. Então Coyote. vamos lá. 100% de 400, né? A gente vai. É. Aprender agora a fazer, cortar os zeros, multiplicar e pronto. Tá? Só isso? Só isso. Então é corta zero, multiplica e pronto, né? Então olha lá. Quando a gente está falando de 10% de 400, a gente também pode pensar na divisão, né? 10% é o quê? É o mesmo que dividir por? 10. Por 10, né? Porque 10% é um décimo, né? Aham. Uhum. Então 100% de 400 é tudo, né? É tudo. 100% de 400 é o próprio. 400. 400. Agora, quando fala 10%, vai ser um pedaço, não vai ser? Só um pedaço. Só um pedaço. Quarto. Quando fala de 10%, é só mudar uma casinha decimal, né? Só isso. Só isso. Então, 10% de 400 é 40. 40. E usando os cortes, ia ficar, então, 10 por 100 sobre, vezes 400. Isso, corta, corta. Isso, isso. É, vamos lá. 10% de 400. É isso que ele fala. Só cortar os zeros. Tchan, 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 tchan. Multiplica. 10 vezes 4, 40. 40. Beleza? 20% agora é de 400. Ai. Se 10% é 40, 20% é o dobro, né? É o dobro, então, 80. Então, 80. Ah, então 30% é o triplo. <laughs> é, é, isso aí mesmo. Vamos lá. 30% de 400? É o triplo, dá 120. 120. Isso mesmo. E 40%? Ah, é o quadro. Quatro, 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 vezes? Então quatro é vezes? Quatro vezes. Então é só fazer 4 vezes 40? 160. 160. Só 50%. isso. 50% aí é vai a ser metade. cinco vezes, mas também é o mesmo que dividir? Por 2. Então, 200. Jogo rápido e a gente já praticando aí tudo tá de porcentagem, tá? Beleza. Beleza? Corte os zeros, multiplique pronto. Então, o que, que a gente fez? né? A gente fez isso aqui, ó. Que foi o que a gente deu de exemplo aqui no primeiro. Isso. Né? 10% de 400. O <laughs> que, que a gente fez? 60% de 400. É 60 por 100. Cortamos os zeros. Podemos cortar aqui, né? Tem que cortar dois, dois no numerador com dois no denominador. Onde for, tanto faz. Seis vezes 40, 240. Então, sessenta por cento de 400 é 240. Eu acho esse joguinho rápido aqui o mais fácil, né? A gente pega e corta o zero, multiplica e pronto. O nome já diz aí. E pronto. Tudo bem até aí? Beleza. Então, a gente pode fazer alguns raciocínios lógicos para o cálculo de porcentagem, né? Quer ver como funciona? Olha lá, então. Doze por cento de oitenta. É, fica a pergunta. Eu sei que 100% de 80 é tudo, é 80. Hum, aqui, 100%, né? Isso. 80. Eu sei que 50% é a metade. Você dividir por 2? É, 40. 40. Eu sei que 10% é a décima parte, é mudar, fica 8. É mudar um pulinho com a vírgula. Isso. 8. 5. 5% é a metade de 10%. Ah, então 4. 4. Uhum. E 1% é um décimo. 0,8? 0,8. Porque vai dar dois pulinhos com a vírgula, vai ficar um zero aqui, né? Então 0,8. 8. Ah, então 12% é 10% mais 1, um mais 1. Um. É. Ah, então a gente pode fazer isso? 12% é o mesmo que 10%, 10 mais, mais 1%, mais 1, 1%. 1%. Se a gente já tem o 10, que é 8, Oito. a gente tem 1%, que é 0,8, e a gente tem 1%, que é 0,8. Então, vai dar então nove... a gente pode somar isso aqui? Então a gente pode fazer 8 mais 1,6... Vai dar 9,6? 9,6. Então, 12% de 80 é 9,6. Olha que legal. Então, a gente, com as porcentagens básicas, a gente consegue fazer aquelas que são quebradas, né? Hum. E isso fica fácil, né? Quando é a gente faz bom. o cálculo da. Olha que legal, né? A gente conseguiu fazer um percentual quebrado, 12, mas usando as básicas, o 1, o 5, o 10, entendeu? Então, a gente sabendo as, as, as básicas. 10%, 20%, 50%, a gente consegue trabalhar com as outras. Poderia ser subtração também. Né? É, se a gente quisesse. Menos, é, pegava 15 Se eu quero achar 10%, eu pego é, 15 menos 5, dá 10%. É, se eu quero 19%, aí eu tenho eu 20. 20 menos tirar 1. o 0,8. Também dá, né? Legal. <laughs> então a gente pode estar trabalhando desse jeito aí. Beleza? Vamos pra frente? Vamos lá? Na telinha então, mais um pouquinho. E agora? 51%, ah, é 50% mais 1%. Ó, oh, 50% de 90 é metade. Metade. 45. 45. E 1% de 90? É a, é a centésima parte, é 0,9. É, é dá dois pulinhos com a vírgula, 0,9, né? Isso. Uhum. 0,9. Então 45 mais 0,9? Dá 45,9. 45, então a gente já sabe quanto que é? 51%, 51 de 90. 90. Agora vamos fazer aqui. 100% de 750, ele quer o 98, ó. aqui a gente vai subtrair, professor Maurício. Ó, 100%, é o próprio, é né? É tudo. 750. Isso. 2%? Bom, 1% dá 75. Ah, 1% dá 7,5, né? Que a gente dá dois é. pulinhos. 2% Do dois, vai dá... ser o dobro de 7,5. 15. 7 com 7, 14, meio com meio, 15, hum. né? Então, se eu tenho o 98, eu preciso agora Diminuir. subtrair, que aqui a gente fez uma... Soma, e aqui a gente vai subtrair. 750 tira 15. 735. 735. Beleza? Então olha aí que bacana, né? A gente consegue fazer essa jogada. Então a gente consegue descobrir percentuais quebrados usando os inteiros. E fazendo esse trabalho aí. Tá bom? Beleza. Legal? Beleza. Gostei. Vai lá, vamos vendo então. Olha lá então, agora... E aí, pegou uma sete Será que pegou? Vamos tentar vamos fazer? Vamos testar, vamos testar para ver. Vamos lá. 62%, então eu posso fazer 50 mais 10, mais 1, mais 1? Pode. Uhum. A gente já pode fazer um 60 também, né? Se a gente quiser, daquele é. jeitinho lá, né? 60 de 120. Cortando, né? Claro. né? É, mas... Olha lá, também. vamos fazer 60% de 120? É 60 por 100, vezes dois 120. Zeros. Corta um zero com esse, corta outro com esse, multiplique e pronto, não é? 72. 6 vezes 12, 72. Tá, esse é o 60%, né? Isso. Ah, não, tá nem, não é dinheiro, é o valor mesmo. Agora o 2%. Um, 2%, 1% a gente já sabe que é da 2 com virma, né? dar 1, 2 por 5 a vírgula. Vai dar 1,2. Então 1% é 1,2. Então 2%, 2 é, o é o dobro. 2% é o dobro. 2% vai ser 2,4. Então agora é só somar? Isso. Mais 2,4. Então temos aí um total né, de 74,4. Muito bom. E se você quiser fazer o teste, você pode pegar aí a calculadora e multiplicar 62% vezes 120. Uhum. Você vai ver que é esse número mesmo, 74,4. Uhum. Agora, quanto vale 35% de 850? A gente pode fazer o 30% e fazer o 5%. O 5, isso. Aham. Uhum. O 30%. Vamos 30. fazer desse Vamos. jeito aqui? Vamos. 30% vezes 850. 850. Corta os zeros. Cortamos os zeros, papum, papum, multiplique e pronto. 3 vezes 85. 15 vai 1, 25, 255. Uhum. Esse isso foi só o 30. 30. Agora eu preciso fazer o 5%, né? Aham. Uhum. É, o 10%, olha lá. É 85. 10% é só mudar uma vírgula de uma casinha, 85. Então, o 5% é a metade, né? Qual é a metade de 85? É 42,5. 42,5, né? É. 42 seria 84, uhum. né? ,5. Então, agora é só somar? Só somar. Mais, porque ele quer 35, né? 42,5. Somando, temos. Vamos lá? 297,5. Uh, 297,5. Isso aí, então, pegando o macete, né? Fazendo aí porcentagens quebradas, usando as inteiras. Isso. E, Olha que legal, né? E na aula do Enem, nós chegamos a comentar alguma coisa sobre isso. Lembra que o Enem jogou uma questão muito fácil e só lançou um, uma dúvida que foi a seguinte. Em uma loja, o desconto era dado individualmente, na outra, na compra dos três. Só que se eu faço o desconto de um e de todos, é, é a, a mesma, mesma coisa. coisa. Então, se eu faço 10%, é o mesmo que fazer 5 e 5. Se eu faço 17%, eu vou fazer 10 mais 5, mais 1, mais 1. Porque a porcentagem dá no valor total. Então é tudo tranquilo. Agora você tem que ficar atento porque nas próximas aulas vai ter lá, tipo assim: aumentou 10%? Aumentou mais 20% depois de ter aumentado? Então assim já é diferente. Aqui eu tenho que seguir os detalhes. Mas nesse caso só de porcentagem, eu, se eu quiser fazer lá é, 10% mais 10% para achar 90%, eu faço 10, nove vezes e eu vou achar a mesma resposta de quem fez 90% direto. Uhum, legal, né? Vamos em frente então? Exemplo de número 1. Um. Olha lá, vamos mais fazendo, agora fazendo com problemas, Isso. né? Não só desenrolando uma sete simplesinho assim. Vamos ver. Um posto de gasolina aumentou seus preços em 5% em fevereiro. Se a gasolina custava R$ 7 reais antes do aumento, quanto passou a custar depois do aumento? Hum, então antes do aumento ela custava R$ 7. Reais. Isso. R$ 7 reais. E aumentou o quê? 5%. 5%. Então é só fazer 5% de 7 e somar Isso. com 7? Isso. Porque Aumentou, ela é? passa a custar depois do aumento, né? Então vamos lá. Eu quero saber quanto que é 5% de 7, né? Isso. A gente já sabe que o que, que a gente quer fazer, né, a gente? Quando a gente está falando de matemática financeira, essa parte monetária aqui do sistema monetário, a gente não precisa colocar no cálculo, tá? Depois é só a gente colocar no final como. É, resposta né beleza. aqui não tem não tem é, como se fala não tem zeros para cortar mas a gente vai fazer 5 vezes 7 35 35 que dividido por 100 vai dar 0,35 então aumentou 35 então, centavos. esse é o é um aumento né então ela passa a custar agora 7,35 7,35 beleza Tava cara a gasolina no passado né <laughs> tava mesmo nossa senhora Bora ver um, outro exemplo? Exemplo Vamos. de número 2, bora ver. Um objeto custava 250 reais e teve um desconto de 20% em seu preço em maio. Quanto passou a custar o objeto depois do desconto? Opa, lá teve um aumento, somei. Que ah, teve um desconto. Vou subtrair então. Ah, legal. Mas primeiro eu preciso saber quanto que é quanto 20% que é? de 250, né? Então vamos lá. Aqui a gente pode fazer por aquele, né? Ó, eu tenho 250 reais, né? 250. 10% é só dar um pulinho com a vírgula, Dá não 25. é? 25. Então 10% é 25 reais. reais. E 20%? Então é o dobro. É o dobro, 50, né? 50 reais. Então o desconto foi de 50 reais? Isso. Isso. Então se eu tinha 250 esse objeto custava. Agora ele vai custar apenas 200 reais. Beleza. Muito bom. Então ora a gente subtrai, ora a, a gente soma. Ah, então Se for as acréscimo, é né, aumento, isso mesmo. Se for Mais. aumento, é uma soma. Se for desconto, subtraímos. Tá certo? Simples assim. Beleza? E assim a gente vai trabalhando, né, com vocês com relação a aumentar ou subtrair, né? Ou descontar, né? E aí, como aumentar uma porcentagem, né? Existem algumas existem algumas equações que a gente vai falar com vocês sobre fator de aumento, fator de redução. Mas vocês têm o livre arbítrio aí de fazer pelo raciocínio lógico também, né? Porque esse negócio de matemática financeira de porcentagem, a gente usa muito o, o nosso cotidiano, né? Isso. E a gente coloca na nossa mente uma maneira aí de resolver meu pai mesmo não teve teve pouco estudo e essas questões de financeira ele sempre desenrolou muito bem mas isso na dentro da mente dele a maneira dele resolver mas não está errado não, não se, né? se ele nunca errou os cálculos então está pronto certo. agora claro tem caminhos né a gente tem equações é, a gente tem maneiras de resolver isso é, como a gente pode dizer equacionando as coisas né mas a gente também pode resolver pelo raciocínio lógico certo Vamos em frente então? dá mais uma olhadinha? Olha lá. Um P de percentual sobre um valor C, né? Então a gente pode dizer que um aumento de 20% é o mesmo que 1,20 vezes o valor que a gente tem Isso. em questão. Né? Aqui vamos só fazer uma correçãozinha aqui. Aqui, ó, tem um, tem um colchete aqui, tá? Só pra gente poder alinhar. Oxi, borracha. Pronto. Aqui tem um colchetezinho assim, ó, por quê? Porque esse capital ele fica multiplicado com todo o nosso número. Fora. Né? Isso. Então aqui, ó, tem um colchetezinho separando. Uhum. Porque daí eu tenho aqui 1 mais 0,20. A soma para depois multiplicar pelo. Isso, que aí vai o capital. Ah. É o nosso fator de aumento, né? Aumentou uhum. 20%. Então eu tinha 100%, aumentou 20%. Então ficou 120, vamos 120. Dizer. Ao invés de calcular 20 para depois somar, eu posso ir direto. 120 vezes o valor. É um recurso. Já acho o meu número. É uma maneira, né? Beleza. Beleza? Ah, vamos ver então esse. Como aumentar em porcentagem? Olha lá. Se Olha eu tenho só. 5%. Sobre 6 mil, em vez de eu fazer o 5% e depois somar. Oh, desculpa. Eu tenho isso aqui, ó. É, eu Que tenho... vai ser 105%. Oxi, eu passei. Fui eu. Foi. Então, eu tenho 105%, 105 que é 1,05. 105% é 1,05 vezes aquele Os 6 mil. Já vai direto. Ó, se eu tenho 20% sobre 800, é a mesma coisa que 100 mais 20 é 100. o 120, que vai ser 1,20 vezes o 800. 30% sobre 3 mil. Vai dar 1,30. Uhum. Então, já vai direto com o aumento. Já, já está o direto. fator de aumento direto. Não aí. vou precisar somar e depois calcular. né? Eu não vou precisar calcular para depois somar. Uhum. Já vai direto.

Certo? Isso aí é aumento, né? A gente está fazendo um fator de aumento. Agora vamos ver como diminuir desconto? Do mesmo jeito, né? Isso. Lá também falta o parentezinho, né? o nosso colchetezinho. arrumar aqui, porque hum. aqui a gente faz ao vivo. Ao vivo, isso mesmo. Diminuir, então, 20% é o mesmo que descontar, né? Descontar, então, aí o 0,20%. Então agora é multiplicar por um valor menor que o um inteiro. Isso. No, no fator de aumento era multiplicar por um valor maior, maior. que o um inteiro. Aqui já é menor. Então 0,8 vezes, ou 0,80, não faz diferença o jeito de falar, vezes um capital, um valor, um, uma prestação, uma parcela, alguma coisa aí. Isso. Tá? E aí o aluno fala assim: ah, não, eu prefiro fazer o cálculo. Tudo bem. Só estamos mostrando para vocês que existem outras possibilidades que vocês podem fazer. Para ter sucesso também. Então, 20% sobre o 2.000 é o que? É o 100% menos 20%, agora. Porque agora é que diminuir. Desconto. É desconto. Então, então é o 100% menos 20, é os 80%, que é o mesmo que 0,80. Beleza. 30% sobre 7.000, só que agora numa redução, numa, né? estamos descontando, é 100 menos 30, que é 70, ou seja, 0,70 vezes 7.000. 7% sobre 1.200 é 100% menos 7%, 93%. 93% é o mesmo que 0,93 vezes 1.200. Aqui nós não estamos multiplicando por quê? Porque no terceiro ano nós já vamos supor, né? vamos supor não, nós vamos afirmar que essa parte do cálculo vocês têm domínio. Então o detalhe está justamente nesse fator de aumento e nesse fator de redução. E a palavra não vai ser muito esquisita, porque aumentou, teve um acréscimo, teve um, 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 um reajuste, então aumentou. Aí teve um desconto, vai ter. Então eu tenho que ficar ligado com essas palavras. Fator de aumento e fator de redução. Fator de aumento soma. Fator de redução subtrai. Isso mesmo, né? E aqui, claro, ó, se você tentar resolver pelo seu raciocínio lógico... Ou fazendo de uma maneira diferente, chega também. também. chega no resultado, tá? Essa questão de porcentagem, de matemática financeira, muito se faz pelo raciocínio lógico. A gente busca mostrar para vocês alguns caminhos, né? Algumas, algumas uh, estratégias de como resolver. Mas se você tiver a sua, tá valendo, tá? Desde que chegue no resultado correto, né? E a maneira de fazer também seja correta, tá? Beleza? Ficamos por aqui. Agora é hora de praticar mais, né? Vamos então, vamos mais exemplo, né? Eu acho que de conceitos, né, a gente já passou bastante para vocês. Vamos simplificar agora. Olha lá na telinha. Então, exemplo de número 3 agora. Bora ver. O salário de Roberto em 2020 era de R$ 1.600 mensais. Em 2021, ele passou a ganhar 1.632. De quantos por cento foi o seu aumento? Ah, então a gente vê ali que o aumento foi de 32 reais, né? De 1.632 para 1.600, né? Isso. Então ele quer saber que percentual foi de aumento. Né? Isso aí tem várias maneiras de fazer, né, professor Maurício? Então, olha lá, de 1.600. Ah, não, preto, não. De 1600 passou para 1.632. Não precisamos colocar o sistema monetário, que nem eu falei, tá? Então, o aumento que a gente tem aqui como base foi? R$ R$32,00. Agora, o que, que isso representa? A gente pode fazer pelo raciocínio lógico, né? Ótimo. Por exemplo, 1.600. A gente sabe que 10% é 16. É 16. E 1%? Não, Não 10% é 160, 160 né? 160. Isso, dei um pulinho ali. É 160. Ou seja, 1% é mais um pulinho com a vírgula, é né? É 16. É 16. O que o que 16 é do 32? É metade. Metade, então quer dizer que o aumento foi de 2%. 2%. Pode ser assim? Pode. Pode. Aqui é foi usando bem o raciocínio. E eu, eu lembro aqui também que dá para fazer também uma regra de 3, não é? Dá também. 1.600 é 100%, 32 é X. 1.600 é o 100%? 100%. E aí o um aumento, né? 32. O 32 é X. é X. Aí nós vamos fazer 1.600 vezes X. Isso. E 32 vezes, vezes 100. 100. Três mil e duzentos. Três dividido por mil é o dobro, né? Então, Isso. dois por cento. cento. Então, Olha fazemos só. por regra de três, fazemos pela lógica da coisa, tudo dá certo. Tem aquele também que divide, né? Tem, O, é... o total pelo que ah, tem. É... é o valor, como é o valor o valor final que é? O valor final pelo inicial. Isso. valor final pelo inicial. Eu lembro também desse daí. Beleza? Beleza. Mais um exemplo? Vamos lá? Vamos lá? Exemplo de número 4. Um, um automóvel custava em 2019 uhum. ah, o valor de 32 mil, né? Tananã, Isso. Taranã, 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 aqui. É, em 2021, ele passou a custar 48 mil. De quantos por cento foi o aumento no valor do automóvel? Bom, aumentou em 16 fazer mil? Do mesmo jeito, né? 48 mil menos 32, 32 mil. mil. Aí a gente já sabe o aumento, né? Foi? 16, 16. Mil. 16 mil. É a metade de 32 mil. É a metade. Ah, então aumentou 50%? De 50%. Uau. Podemos fazer por regra de 3, podemos fazer por raciocínio lógico. Se fosse fazer por regra de 3, vamos ver. Claro, 32 mil era 100%. Sempre o valor inicial, né? Isso. 100%. E como ele quer saber o aumento, 16 mil. Já pega no aumento, né? Vai ser X. X. Multiplicando cruzado, temos... 32 mil 32 mil vezes X. E, e temos 16 mil a... vezes 100, aumenta dois zeros, Isso. né? Isso. Vai ficar 1 milhão e 600 mil. Opa, aqui. Isso. Dividido, né? Vamos cortar os zeros aqui antes Vamos. mesmo? Um, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vamos ficar então com... 1600 dividido por 32. por 32. Que vai dar 0,8. Vai dar 50. É, que não. 0,5 já é em decimal, decimal. né? Decimal. Que vai dar então 50 por cento. cento. Então temos aí quantos então? Beleza. Muito legal, né? Então a gente vê os caminhos aí que a gente pode estar tá usando para resolver essas situações. Vamos de exemplo. Não, de exemplo não. Agora não vamos dicas, dar. Vamos ah, fazer umas dicas, isso. né? Eu acho que a gente pode lembrar com eles aí que porcentagem também é fração. fração. Então a gente pode fazer até junto com eles aqui, né? É legal, ó. Porcentagem também é fração. Ou seja, quando a gente fala. De, é uma razão, né? Toda razão é uma fração, é uma divisão. Quando se fala em 50%, olha aqui no, é no 50, nosso gráfico. É 50%. De, por 100, gráfico de pizza. Metade. Ó, de Setores também. Então, verdade. Verdade. Né? 50% é metade. Né? Ah, eu aprendi. Hoje eu fui na academia e eu hum. fiquei 50% do tempo. Eu não, hum. não pude ficar tudo porque eu tinha um compromisso? Gostou, quanto tempo que ela costumava ficar antes. <laughs> não, eu nem vou na academia. É, eu fiquei 50% do tempo, né? Então, quer dizer, se eu tinha uma hora na academia, eu fiquei só meia. Meia né? hora. Então, 50% é metade ou é a mesma coisa que dividir por, por dois. dois. Esse aqui é muito legal de vocês anotarem, tá? 50% é dividir por dois. E 20%, 20 é a quinta parte, dividiu a pizza em cinco pedaços. Em cinco pedaços. Cada pedaço, 20%. 20%. Então, 20% é só dividir por cinco. Aham, uhum. então quer Quer dizer que se eu fui na pizzaria, eu comi um quinto da pizza, eu comi 20%. 20% da pizza. Então, 20% é dividido? Aí, por se cinco. a pizza custava 30 reais, você vai pagar 40. É. Você tem que lavar a louça, tem todo esse trabalho. É. Ó, agora que brilhou aqui o negócio. Vamos lá, continua brilhando. Ó. Ó. <laughs> Tudo bem. Volta aqui com a gente. Vamos lá. Olha que legal aqui, ó. Como comparar, né? Esse aqui que é aquele negócio de valor final, valor inicial também, né? Ó, se caso, né, a. Professora Lúcia ganha 1.500 de hora extra. O professor Maurício ganha 1.200. Não sei porquê, mas a minha hora extra é mais, mais. É porque eu não gosto de hora extra. A né? é, minha, minha é, é, que... é mais valiosa, né? Eu ficar vindo na escola todo dia é. é... Aí é o que, que a gente pode fazer? A gente pode fazer uma divisão de valores, né? Que também vai gerar. Uma... Que também é uma razão e vai gerar um número decimal. Olha lá. A 1, minha a hora extra dividido pela hora extra do professor Maurício. Deu 1,25 mais 1 um já é o inteiro, já é o então, 100. Então quer dizer que esses 30 que tem a mais. Esses 300 que tem a mais, é 25% dos 1.200? Uhum. É um quarto? Isso mesmo. Hum, então a hora extra da professora Lúcia é 25% maior que a hora extra do professor Maurício. O que, que a gente fez aqui? Pegou o, o 100%. O que passou né? do o que, o que passou 100% foi o 0,25, que é 25%. Por cento. Beleza. Legal. Certo? Muito mais bom, um pouquinho? Bom. Bom e atenção, dia. olha lá na telinha, tam, vamos lá. Tam, tam, atenção, tam. né? Cuidado com o português. português ele tá aí, ó. Mas não é esse português aí, não. Não é esse aí, não? Qual é? Não, não, não. A gente tem que tomar cuidado com a linguagem, né? Porque agora, se invertermos, né? Então, nem sempre é a mesma coisa. Se a gente inverter e dividir o valor do professor Maurício pelo valor da hora, é esse da pessoa. Professora Lúcia, agora a hora extra do professor Maurício é 80% da hora extra da professora Lúcia. Então o meu é 20% menor. Isso. Ah, então quer dizer que o teu é 20, 25% maior, então, eu, então o meu não é 25% menor, não. é 20% menor. Isso aí. Meio Uau, que confuso que, isso, né? Que estranho, não é? Não é? Meio. Mas é assim hum. mesmo. Então vamos cuidar com o português. Então, por isso que precisa de muita leitura, interpretação nas questões, para entendermos de fato o que está acontecendo. Vamos lá? Praticar no raciocínio lógico? Vamos! Temos que o Maurício tem 100, a Lúcia tem 160 e o nosso colega Alex tem 50. Uhum. Que tanto que a Lúcia tem em relação ao Maurício? É só montar aquela fraçãozinha, então? Isso, Lucy... quem tem mais a gente pode colocar no... É, no caso, é quem chegou primeiro, né? É. Na pergunta lá. Na pergunta, né? Na sequência a gente coloca no isso. numerador. E é igual lá na razão, razão, né? isso. Uhum. Opa. Vamos lá, então Lúcia mais que Maurício, então seria o 160 da Lúcia. dividido por 100. Dividido pelo 100 do Maurício. Vai dar 1,6. Uhum. Podemos cortar um zerinho, vai ficar 16 por 10, né? 1,6. Então 6. 0, 6. Maior. é 0,6. 60% maior. Claro, né? O que, que a gente vai fazer aqui? Pegar o 1, né? Uh, e tirar. Não, a gente vai pegar 1,6 e tirar o 100%, que é o 1. Isso. Então vai ficar 0,6, que é o mesmo que 60%. 60 Beleza? Agora vamos para outro aqui. Maurício, Maurício com Alex. Acho Maurício 100. Que... Alex. O dobro. 50, né? Então, se é. é o dobro, podemos cortar aqui os zeros também? 10 dividido por 5 dá 2. Uhum. Dá 2 inteiros? Isso, então 2 um, menos 1 vai dar 1. 100%. 2 menos 1 um é 1, um, né? 100%. É o dobro, né? 100%. Isso. Agora, a Lúcia mais que o Alex. A Lúcia, 160. Deixa eu pegar outra corzinha aqui para não ficar. Gosto do negócio colorido. A Lúcia é 160, né? E o Alex? 50. 50. Corta os zeros. Corta os zeros, de todo jeito, como sempre. E ficamos com 16 dividido para 5. Dá 3,2, não é? Estamos com verde, né? 3 dá 15, uhum. sobrou um 3,2. 3,2. 3,2 tira o 100%. Vai dar 2,2. Uhum. 220. 220% Uau. a mais. É, eu tô sendo beneficiada aqui, né? Eu mais que todo mundo. Por quê? Não sei. Eu acho que tem um Acho que eu fiz esse slide aí, porque pelo menos o slide eu tenho que ganhar vantagem, né? <laughs> Beleza? Vocês conseguiram compreender? Então, a gente vê ali a sequência da fala na pergunta e monta a razão. Né? Lúcia com Maurício. Né? A Lúcia em relação ao professor Maurício, né? o valor. Maurício em relação ao professor Alex. A professora Lúcia em relação ao Alex. Então, a gente tem que montar a fração. O resultado a gente tira o 100% e mas o que sobrar isso, é, o, é a porcentagem. Eles estão se perguntando, mas só dá pra fazer assim? Não. Olha só, se olhar aqui. E regra eu, de 3 também. Subtrai, vai dar 60. Então, 100 é 100%, 60 é quanto? 60%. Então vai dar 60%. Aí depois lá, é, eu e o Alex se subtrai, dá 50%. Então 100% é 100%, 50% é quanto? Então, dá pra fazer nesse joguinho uhum, também. Fazendo a regra de 3. Brincando com os números, bora ver? Vamos lá? E a perguntinha tá lançado o desafio. Olha lá! João tem 18 anos. Se ele nascesse oito anos atrás, ele teria quantos anos? Até poderíamos até mudar essa pergunta, né? Poderíamos melhorar a pergunta tipo assim, ó. Você, você que está assistindo a aula tem 18 anos. Se você nascesse há oito anos atrás... <laughs> Quantos anos você teria hoje? Hum? João tem 18 anos. <laughs> Se ele nascesse há 8 anos atrás? Ele teria 24? Teria 18? Teria 10? Ou teria 8? Hum? Se ele nascesse há 8 anos atrás? Ele tem 18. Diretor, olha para <laughs> mim. Diretor, diretor olha para mim. Tem 18. Se ele nascesse 8 anos atrás, teria quantos anos hoje? Ave o curioso. diretor está muito óbvio, ele não quer pensar, quando era a nossa oh, a gente outra diretora... Já disse, matemática é lógica, mas não é óbvia, né? Lembra que a nossa outra diretora acertava tudo? Verdade. Acertava tudo, todas. o diretor está precisando estudar um pouquinho mais. Ah, então tá, né? Nossa a primeira aula de matemática financeira, a gente estudou bastante coisas aí, porcentagem... Vamos finalizar nossa aula assim, ó. Sabendo que temos vários caminhos de se chegar ao mesmo resultado. Ali a gente fez por fração, por razão, por regra de três, pelo raciocínio lógico. Então, tá com você achar o melhor caminho para você, né? Às vezes a pessoa tem mais afinidade ali com a divisão. Tem gente que não gosta de dividir prefere a multiplicação. Tem gente que prefere fazer regra de três. Tem gente que prefere a, nem fazer. Apesar, a apesar a de ser assim, mais complicado, né? assim, no, no, no âmbito normal, ah, ele é mais trabalhoso mas tem gente que prefere porque assim foi tipo, aquela que ele aprendeu que ele gostou e quer fazer pular não tem problema essa é a grande vantagem de nos prepararmos o enem e pro o saeb eu sou livre para resolver do jeito que eu quiser Pronto. Isso é muito bom. Né? Muito top, legal. Bora finalizar nossa aula, então ficamos por aqui, né? Lá, aí nós temos atividade de sala, revisão, mas de aula de porcentagem tá bom. Tá Agora sim, ó, é colocar em prática o que a gente ensinou, mas faça da sua maneira. Tá? Tenta aí chegar no, no seu melhor caminho para o resultado final. Se bobear, né? Eu, a gente gosta muito de dizer para fazer em duplo. Um duplo, em trio, senta com seu colega, às vezes seu colega faz de um jeito, você faz de outro, e o resultado dá o mesmo. E é isso que é Perfeito. legal. Porque aí vocês Perfeito. comparam: não, eu fiz multiplicando, não, mas eu fiz pela razão, fiz dividindo. E aí, ah, mas como é que chegamos no mesmo resultado? Um multiplicando, outro dividindo? É porque é possível, né? Quem fizer aquela razão vezes, né? O valor pela porcentagem, tem aquela do valor final pelo valor inicial, que é o caso que nós fizemos ali isso. dos valores dos professores. Então, tem tudo isso, né? Cada um acha o seu melhor caminho. Tá certo? Ficamos Beleza. por aqui, mas já já a gente tá de volta.